Maurício. Não. Tá aqui, ele tá botando direitinho aí. Peguei. Vem que peguei. Não agrupa. Continua um cara no pé. Isso. Volta pra lá, ó. Aqui, ó, térreo. Subindo a escada, vê se não tem ninguém subindo a escada. Eu caí. Não! Então levanta a arma! Vai no pau. A gente precisa de ti, vai no pau. Hã? Embaixo, mano, embaixo. Cuida embaixo. E aí? O cara não aceita esse tiro, velho. Não aceita esse tiro. Tá atrás do pilar e não aceita esse tiro. Como sempre, velho. Como sempre. Tamo caindo que nem barata aqui, velho. Ué, vocês não pediram? Não. Esqueci. Deixa eu falar com o caixa. Ups.